Não sei o que é. Eu acho sangue. Mas pode ser sangue assim? O que, que é tripa? Não é barriga? Não. E acontece quando funciona assim. E cheiro igual. Até mais forte. Oi, gente, tudo bom com vocês? Meu nome é Olga, sou ursinha que estuda português e está na maior São João do mundo, em Paraíba, Campina Grande. Oxi, vixi, oxente, vixi Maria. Finalmente uma russa chegou no Nordeste, na festa junina, Campina Grande. Tudo como vocês recomendaram, como eu estava sonhando. Aconteceu, um momento histórico, né? Pra mim é. Olha, o meu... Opa, tô batendo nas pessoas. Cuidado. Eu queria falar, olha como eu estou arrumada, olha, eu me preparei tudo, arrumei. Olha só, galera, a situação é a seguinte: eu acabei de descobrir uma coisa chocante. São João na Campina Grande é muito grande. Ah, vá, é mesmo? Então, num vídeo só não cabe toda coisa, o que está acontecendo aqui, o que tem aqui, o que vai ter aqui, todos os shows ainda, diversões, quadrilhas. Oh, guys! Guys! Então, esse vídeo vai ser exclusivamente sobre a comida, a culinária tradicional da São João, da festa junina, na... Da São João, da festa junina. Você parece burro! No Nordeste! Tô viajando porque já tô com fome. Então, essa sessão é só sobre comida. Agora, eu vou levar vocês, a gente vai ver os cardápios, o que, que tem de bom, como eles vão nos alimentar. E eu vou provar todas as coisas que tem aqui. Mas, sim, Olguinha, e as outras coisas sobre São João? Então, tem outro vídeo no canal, vídeo anterior, sobre a festa própria, com muita coisa engraçada. Depois desse vídeo, você pode ir e conferir aquele outro vídeo completo sobre shows com participação especial. Agora menos palavras, mais ação. Tem que ir procurar comida. Só peraí, você ainda não deixou like para esse vídeo e não se inscreveu no canal? Como assim? Capricha no likezão, ative o sininho e vamos que vamos. Seveste não. Deixa-me passar, galera, por favor. Amei, Satanás. Gente, tem tanta opção de comida. E aqui no Nordeste, eles chamam quiosques de barraca. Eu tô me perdo nas opções. Aqui no Nordeste, o churro está diferente. Ai, que delícia. Galera de quinta série, não assista esse vídeo. Sai. Fecha o YouTube, fecha o computador, volta pra escola. Vamos procurar comida. Vamos ver o que tem. Body in box. Jesus do céu. Picado de bode com rubacão. Que é rubacão? Tripa de bode com rubacão. Que é tripa? Tá. Bode assado, picanha de cordeiro, bode coisado com rubacão. E bode feliz sorrindo. Isso a gente compra. É aqui que a galera come bode? Eles matam os bodes. Pra pedir com vocês? Pra pedir, é com vocês? Ele não entende meu sotaque. Ninguém entende meu sotaque no Nordeste. Tá, vocês têm um monte de coisa com bode. Uhum. Caramba. O que, que é rubacão? Sabe o que é baiano 2? É feijão com creme de leite, arroz. É requeijão. Ah, requeijão. Queijo coalho. É a mesma coisa? É melhor. É, sabe vender. Eu já quero. O que, que é tripa? Não é barriga? Não. Intestino? Se eu não vou comer tripa, galera, vai se decepcionar no vídeo. Bora. Posso pedir com você? Então vamos. Tripa de bode. Certo. Fechou. Por enquanto, o chefe tá preparando meus tripos. Vamos ver o que tem mais. Camarão do chefe. Barraca 20 Ver. Que nome? Tô aqui, tô ali. O que que vende no barraca? Tô aqui, tô ali. O que que tem de bom? A gente tem espetinho, a gente tem batata frita, tem arrumadinho, tem macaxeira. Vixe, Maria. E caldos, tem caldos? Tem caldos. Nesse calor no destino, galera toma muito caldo? Muito, toma muito. Por quê? Como assim? Porque já é o carro-chefe daqui do Parque do Poço, com 32 anos. Olha, chegou o especialista pra explicar. O caldinho é tradição nordestina, sabia? É. Pra nós chama-se, é uma comida rápida, a gente faz rápido. Mas pra eu não entendi, como que isso combina com calor? Combina com faz calor e galera ainda quer porque sopa. Nós nordestinos tomamos muito água dentro, aí combina com cana. O que é essa água? Cana dentro, cana. Água de cana? Chama cana. Chama cana? Dentro. Cachaça. Ihhh. Aí combina com caldo. Combina com caldo? Com caldo. Todo tipo de caldo ela combina, cana. Tá, então eu vou pegar o caldo pra ver a sua pra verificar a sua teoria. É. Perfeito. Qual tipo de caldo você recomenda? Pra você, o de quenga que você tiver.
De Kenga? Caldo de Kenga. Kenga. Kenga? De Kenga, se tiver. De Kenga? Caldo de Kenga. É. Não, chama de Kenga mesmo. Não, deixa, chama de Kenga. Caldo de Kenga. Tem caldo de Kenga? Tem não. Vendedora fez cara. Mas tem não. Caldo de galinha legal mesmo. Tem caldo de quê? Caldo de Kenga. O caldo de galinha. Galinha e Kenga é a mesma coisa. Galinha. Chama creme de galinha, né? Creme de galinha. Isso, exatamente. Tá, vou perguntar se tem. Sim, obrigada. Creme de pato, creme do pato. Pato, tem Kenga, galinha, pato, tem todo mundo, né? Aqui. Obrigada. Socorro do céu. Várias coisas. Eu não entendi do que ele tava falando. O sotaque tá muito forte, né, gente? Dá pra ver pela minha cara perdida. Tá, dá pra mostrar? Tá. Oh, perfeito. Esse é o que é? Caldo de Kenga. Picado de bode. Nossa senhora, qual parte de bode vocês usam? Qual? A parte de dentro? Que ainda bem que não é de fora. Oh, feijão. Ah, feijoada própria. Aqui é a fava. Fava? É. Oh, já ouviu falar. Esse aqui é a dobradinha. Dobradinha. Oh, a famosa dobradinha nordestina. Aqui é o peixe. Esse aqui que é? De peixe. De peixe? Tem de peixe? E aqui a gente tem marisco. E marisco tem, nossa senhora. E aqui é o de frango. Isso aqui é melhor de tudo. Melhor de toda? Picado de bode. Tá dando os comentários. Parece que a galera que toma muita cachaça gosta, caldinho, e aquela teoria não foi brincadeira, não. Tadinha de menina, tem que explicar tudo do zero. Eu não suporto mais o que estão fazendo comigo. Eu não estou suportando mais. Tá bom, vamos pegar essas duas de frango e essa aquela que especialista cachaceiro recomendou. Duas para experimentar, né? Uns anos atrás eu já visitei Nordeste e já provei dobradinha. Acho que eu já provei dobradinha. Verifica no canal os outros vídeos provando comida nordestina. Tem muita coisa legal. Tá, ele tá furando a fila. Nossa, não acha, né? Ixi, Maria, eu não posso competir com ele, gente. Ele já tá passou todos os graus. O que você pediu? Ainda vai chegar. Ah? O picado. Oi? O picado. O picado? E pra beber? Pra beber uma matuta. Perfeito, né? Combina. Vou pedir a mesma coisa. Eu tô entrevistadora do século aqui hoje. E aí, meu povo, eu tô aqui com, como se chama isso? Tripas de bode com rubacão, caldo de creme de frango e picadinho de bode. Tem cheiro de fígado fortíssimo, socorro do céu. E isso é só eu que gosto de fígado. Mas de fígado de vaca, aqui fígado de bode deve ser, né? Eu não sei. E como o amigo com chapéu deixou o seu testamento, eu também peguei de brinde um pouco de água que o passarinho não bebe. Já vou falar que não encontrei nenhum pinhão em nenhum quintão. E essa festa junina é muito diferente de todas as festas juninas que eu já vi no Brasil. Cardápio é absolutamente outra coisa. Lá onde eu já fui, galera, não come nada de bode, nem de galinha, nem caldo tem. Aliás, deveria ter naquele friozinho de junho de São Paulo e do sul do Brasil. Caldo seria muito bom, gente, né? Lá. Mas lá a galera toma quentão, vinho quente. Jesus, como que começar? Vamos começar alguma coisa que eu ao menos conheço, que é caldo de galinha. Que galinha? Galinha, eu conheço. Galinha com requeijão e tudo. Vamos que vamos. Olha que bom. Isso é tranquilo. Mamão com açúcar, galera. Não tem nada fora de comida clássica. Vou dizer mais, me lembra muito a comida de hospital na Rússia, que não é, significa ruim. Tipo, eu gosto comida com pouco sal. Às vezes eu tenho humor quando gosto comida com mínimo especiarias para agradar o estômago, sabe? Nossa, muito bom. Nunca tive essa ideia de fazer uma sopa com requeijão. Caramba da minha vida. Isso é bom. Bora ver o outro caldo, que tem cheiro de fígado. Algumas partes de corpo de bode. Caramba, esses negócios têm cara de coisas que tem dentro de buchada de bode, geralmente. E cheiro igual. Até mais forte. Cheiro muito forte. Muito, muito forte. Por causa de caldo, talvez. Nossa, tem muitos objetos identificados. Por exemplo, isso branco, o que que é? E esses pedaços? É fígado? É sangue? Não sei. Bora experimentar. Isso não é fígado. Nossa, eu não sei o que é. Eu acho sangue. Mas pode ser sangue assim? Vamos arriscar mais.
Saúde. Sabor tão forte. Cheiro. Oi. Oi. Ei. Oi. Depois de caldo de frango. Isso aqui. Porra. Agora eu entendi. Agora eu entendi. Por que precisa uma cachaçinha? Cachaçinha, né? Tranquilo, entrou tranquilo. Desceu sem barulho. Não sei se vocês conseguem ver, aqui nem tem vegetais. Tem um monte de coisa de diferentes partes do corpo do bode. É tipo tudo que tem dentro da buchada de bode num caldo. Caraca, vamos dar mais uma chance. É, sabor muito forte. Tipo, galera que não gosta de fígado, geralmente fala pra mim que eu não como fígado porque sabor é muito forte. Esse sabor, uns 10 vezes mais forte do que sabor de fígado. Em um outro vídeo, onde eu tava falando dos buchada de bode, chegou galera nos comentários do Nordeste falando que eu como isso! Agora quero saber sobre esse prato, se vocês realmente tomam esse caldo, ele é tradicional, ele é só de época de São João ou qualquer outro dia normal, vocês comem, tomam isso. Agora vamos tomar uma água normal. Que é passarinho bebê. Franguinho. Essa é a minha praia. Aham. Sou quente. Se fosse frio agora, eu iria tomar. Op, assim, sem pensar duas vezes. Muito bom. Nota 10. Vamos para o nosso herói desse momento principal. O que que tem de dentro? Tripa de bode com rubacão. Galera, o que que é isso? Olha. Tem cheiro muito forte de torresmo. Bora experimentar. Esse o que que é? Queijo com óleo. Esse cara a gente já conhece. Ah, é embaixo tem o rubacão, acho que é. Rubacão. Cremoso. Até que bom. Não, é bom, é bom. Nossa, eu tô com medo de ver esses buracos. Ai, bode, espero que você é gostoso. Ele é tão frito profundamente que não tem algum sabor específico. Tem sabor de coisa frita. Chips. O rubacão gostei muito. Bom. Boa. Queijo com óleo. Ah, não foi tão assustador não, nada. Não sei, ao menos eu não sinto sabor algum específico. É tão frito. Água, que passarinho não bebe. Tá, agora vai chegar mais uma comidinha, peraí. E aí, minha gente, se veste não. Eu só vi uma coisa desconhecida de mim no cardápio e comprei fava. Nem perguntei o que é. Vamos descobrir agora juntos. Nunca vi o nome desse prato. De que região? De que estado? Olha o tamanho do feijão aqui dentro. Olha isso. Mas também é sopa. Eu não sabia que é sopa. Quando eu tava pedindo, eu não sabia que vai ser mais uma sopa. Não foi intenção minha. Eu juro pra vocês, muitas barracas aqui no São João vendem pizza, hambúrguer, cachorro quente. Eu cruzei metade do Brasil não pra comer hambúrguer. Hambúrguer eu posso comer na qualquer estado, né? Eu queria coisas nordestinas, bem típicas. Então eu peço só as coisas que nunca vi e só percebi aqui. Luiz está observando o que que tô fazendo, o que que tô comendo, né? Fica tranquilo, Luiz. Hoje só coisa nordestina. Então, entre as comidas super típicas nordestinas, pela minha opinião, aqui tem muita sopa. Vocês viram lá, caldos, mais caldos. Achei mais um caldo. Nunca conheci esse lado nordestino das sopas. Mas tem muita. Amei. Você sabe, né? Russos amam sopas. Eu acredito que aqui tem feijão, calabresa, um monte de verdura, cheiro verde e tal. Tem um molhinho de codorna. Pedaços de tomate.
Ixi, aqui tem muita coisa. Isso branco, não sei o que que é. Cebolinha, cebola. Vamos comer. Tem cheiro de coentro. Bom. Cara, boa. É cheiro muito gostoso. Não, pode chamar os cachorros. Gostoso. Isso é gostoso. Isso é gostoso. E esse tipo de feijão é muito diferente. Nunca vi antes. Feijão grandão. Coisa boa. Anota o nome. Fava. Vai estar no Nordeste. Fava é a coisa. Bom. Nossa senhora, eu acho que achei um pedaço de osso. Essa comida feita de ossos? Isso é osso. Não sei, de boi, de galinha, de boi. Pra mim tanto faz. A caldo é bom. Muito bom, muito bom. Nossa, coentro. Fava, nota 10. Nota 10. Vou esperar esfriar um pouquinho e finalizar. Isso foi bom. Galera, vocês não vão acreditar, eu passei já uns vários corredores para procurar algum doce nordestino. Já vi poké, já vi crepe suíço, churros espanhol. Acho que achei. Aqui, pamonha, canjica, manguzá doce. Bora que bora. A canfusão, o que acontece? Canjica e manguzá são coisas diferentes? Pra nós, o manguzá é uma coisa, pra o centro-oeste é outra. É que eu morei muito tempo em São Paulo e lá a canjica é aquele tipo mingau de milho com doce, com parecido, acho que na foto, esse branquinho. Isso que é canjica? Aqui é canjica. Gente do céu, olha o que é canjica aqui no Nordeste. Agora mostra manguzá, por favor. Tem manguzá doce? Não tá pronto ainda. Ou eu vou pedir. Isso é canjica. Nossa, não, eu vou pedir isso. Isso que é canjica e o que é em São Paulo a galera chama canjica? Curau. E o manguzá, o que que é? Não sei. Pera, eu não entendi esse final. Quer dizer, não entendi foi nada. Tipo, como doce de leite, como leite, um milho cozido. Isso? É isso. O cozinheiro sabe tudo. Tá, eu vou querer isso então, porque isso eu não provei nunca ainda. Tá, vou pedir, vou pagar. É confusão total. O Brasil é muito grande, né? É tudo diferente. Então, confusão contínua. 5 anos eu tava chamando de canjica uma coisa. Cheguei no Nordeste. Isso que é canjica aqui. Pra mim parece mousse de milho. Também me deram canela. Falaram que tem que ser com canela. Vamos descobrir juntos. Primeiro eu vou provar puro. Né? Como sempre. Tá. Ixi, Maria, praticamente creme. É creme de milho. É tipo, simplesmente milho ou não? Purê de milho. É tipo purê de milho doce. E eu acho que a galera tava super certa sobre canela. Purê doce de milho. Eu só fico me perguntando como que assim os diferentes estados do Brasil não conseguiram ter um acordo de um nome para um prato. Depois sabe o que que acontece? Eu faço vídeos curtinhos, aqueles reels, TikTok. E falando das algumas comidas brasileiras. Já fiz um vídeo falando do canjica. E chegou onda das galera nos comentários. Acho que do Nordeste. Falando que eu não entendo nada. Que já moro no Brasil tanto tempo e não consegui aprender os nomes das comidas. Que isso, essa canjica não é canjica. Que canjica é outra coisa. E acontece confusões assim. E você também tem que participar dessas confusões, né? Não fica fora. Me siga no Instagram. Me siga nas outras redes sociais. Me procura. E vai, entra nos brigas nos comentários. Se é canjica ou curau ou manguzá. Manguzá, como que é certo? Bom, gostoso. Lembrar alguma comida da infância? Não sei, não sei porquê. Alguém está ligando? Ah, tá ligando alguém? Gosto dessa vibe brasileira aleatória. Todo mundo tá nesses docinhos, espetinhos doces e várias maçãs ao chocolate. E esse é caramelo? É. É, eu acho que tenho que provar. Porque um monte de baracos vendem isso. Tem cara de uma coisa típica. Vou querer uma. É uma só? Uma só. O São João dura quantos dias? 30. E você não aguenta já, né? Deus. Tá trabalhando quantos dias já? Desde que começou. Aí você tá todos os dias aqui? Ah, tá. Então não tenho mais pergunta, vou pagar e sair. Como escolher o melhor? Tudo igual. Tudo igual? Ah, tudo é bom, tudo igual. Tá certo. Vamos escolher. Eu não sei escolher. Esse tem cara boa. Vamos. Só faltou entender como abrir. Tudo assim, igual isso.
Lindo. Como morder? Au! Espero que a minha dentista não vai assistir esse vídeo, não. Não, tô conseguindo. Boa, coisa boa. Ele tá rindo que eu não consigo morder. Minha cara tá suja, né? Se é suja, fala nos comentários. Foi bom, gente. Viva São João! Assista outros vídeos dessa festa maravilhosa e da minha viagem pelo Nordeste. Escolha esse ou esse. Deixa like. Até o próximo. Beijo no coração e se arrepende não!